Está fraquejando. Isso não é aceitável. Vamos em frente. Morra diante do meu poder. Eu purgarei esta terra. Portais a mim! Eu marcho rumo aos portões do inferno. Eu acabarei com a escuridão dessa terra. Sempre em frente. Preciso descansar antes, mas logo voltarei. Sitiem o forte. Thank you.
morte não é empecilho para as filhas de escombros. O Lorde de Eurico está logo atrás. Eu luto pela glória do paraíso. Depressa. Devemos encontrar. Você precisa. Chegarei até vocês em breve. Escuridão dessa terra.
vence quem se prepara. Derrotem esses mercenários. Você e todos os servos do inferno se aguardarão perante mim. As filhas de escravos.
Depressa. Morra. Meu poder. Estou indo para uma posição melhor. A morte não é empecilho para as filhas de escovos. O demônio precisará de tempo para se recuperar. Para que eles se juntem a nós. Glória aos vitoriosos! Sejam cautelosos. O conflito eterno logo cairá sobre vocês. Oh, guerra!
maneira de escapar da justiça. Estou pronta para mais uma. Sim, já foi. Está na hora de mudar de estratégia. Se prepara. Acho melhor usarmos os mercenários a nosso favor. Encare sua morte. Thank you.
coragem em mim. Mas o demônio sempre restaura. Você não é tão frágil quanto parece. Para que eles se juntem a nós. Uma vitória merecida. Armas prontas. Esses mercenários para que eles se juntem a nós. Encare sua morte. Vence quem se prepara. Derrota. Eu estou chegando, mortais. Prepare-se. Anda! Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima! Eu livrarei este reino da sua corrupção, cria do inferno. Atenção, aliados. Estou indo para outro lugar. O paraíso triunfará.